Fala rapaziada, beleza? Tenho falado bastante do D200 pra galera aí, pra muita gente. E muita gente tá pedindo vídeo aí, então decidi fazer essa brincadeira aqui. Não repara no play, a ideia é mostrar o timbre, não o guitarrista. O Ibanez Tube Screamer aqui é o boost de ganho no caso dos três, tá? Também tinha colocado um SD1, mas preferi o Ibanez, faz menos ruído. E eu setei o AD200 na opção Brown Sound, né? Que seria algo na onda Plexi, Super Lead, JTM45 até JCM800. E os demais pedais seguem a mesma linha, tá? Bom, vamos lá. Timbrão aqui, só com o Ibanez. Ó, o AD200. Porrada. Um pouquinho mais fechadinho, oco, né? Ó, deu 200 de novo. Mudar um pouco aqui, deixar mais agudo esse oco. Ele tem uma opção plus aqui, mas eu não ativo normalmente. É fantástico. Rapaziada, espero que gostem.